Prepare-se para se surpreender com a mais nova adição à linha da divisão M da BMW, o SUV XM. Aqui quem fala é o Brian e vem comigo, ficheiro, para ver mais do BMW XM em 2023. Este veículo inovador marca o primeiro design completamente novo para a divisão M desde 1978 e está aqui para comemorar o aniversário de 50 anos da BMW Motorsports. A XM estreou como um conceito em 2021, e a versão de produção permanece fiel ao conceito com um designer elegante e esportivo. Mas não é apenas um rostinho bonitinho. O XM é um híbrido plug-in, tornando-o o primeiro modelo M autônomo com este tipo de trem de força desde 1981. E com um preço de US$ 159 mil, e a capacidade de acelerar a 100 km por hora tão rápido quanto um carro esporte, o XM certamente chamará a atenção. Olhando para o seu design exterior, de frente no XM, você notará as características angulares e a grande grade, que é um elemento básico da divisão M da BMW. As luzes finas diurnas e os faróis de LED são separados em dois módulos, dando ao XM um visual moderno e agressivo. Na parte traseira, você verá lanternas traseiras estreitas, bem como quatro tubos de escape, que já é uma marca registrada de carros da linha M. Mas o XM tem alguns toques especiais extras que homenageiam a herança de corrida da BMW. Os cantos superiores do para-brisa traseiro apresentam a insígnia BMW do supercarro M1 original. O XM tem uma distância entre eixos de 122 polegadas e possui rodas de 23 polegadas para estabilidade e uma presença ousada e dominante na estrada. Agora, falando sobre o que realmente se destaca no XM, é o seu trem de força híbrido. Este SUV combina o luxo e a sofisticação da divisão padrão com a potência bruta da divisão M da BMW. Em seu coração está um motor V8 biturbo de 4.4 litros, que produz 489 cavalos de potência e 66,2 kg de torque. Emparelhado com um motor elétrico e uma transmissão de 8 marchas, que gera ainda 194 cavalos de potência e adicionais 28,6 kg de torque. O sistema híbrido tem uma potência total de 653 cavalos de potência e 60 kg de torque, permitindo que o XM acelere de 0 a 100 em apenas 4.3 segundos. E se você optar pelo pacote M do motorista, poderá atingir uma velocidade máxima de 270 km por hora. Mas o XM não é apenas velocidade, você também tem uma bateria de 25,7 kWh que lhe permite viajar até 88,5 km. Apenas com eletricidade. E se você precisar parar para recarregar, a bateria pode ser totalmente carregada em cerca de 4 horas e meia a uma velocidade máxima de carregamento de 7,4 kW. Agora vamos entrar no XM e dar uma olhada no seu interior de alta tecnologia. Semelhante ao iX, o XM apresenta o sistema de infoentretenimento iDrive 8 e uma tela curvada que combina a tela de infoentretenimento e o display do motorista. O interior tem um design de dois tons que combina esportividade e tecnologia. O forro desse XM é feito com material de alta qualidade, com um visual escultural em 3D e é iluminado por fibra óptica aprimorada de fios com 100 LEDs ao redor da borda do painel do teto. É a combinação perfeita de estilo e função, tornando o XM um verdadeiro SUV de luxo. Em conclusão, a BMW XM é um SUV revolucionário que combina o poder e o desempenho da divisão M com o luxo e a tecnologia da linha padrão da BMW. E se você quer continuar se informando de tudo que vai rolar em 2023, dá uma navegada aqui em nosso canal, porque você vai encontrar muitos outros vídeos como esse aqui no nosso canal.